Boa! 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 Boa, mulher! Boa! Essa! Está querendo reduzir tanto? É igual? Eu prefiro que chegamos acá e contando com algum ajudando-nos, tem que chegar acá ao limite desequilibrado. Boa! Boa! Boa, guri! Boa, guri! Boa, guri! Boa, guri! Última facada! Estás bem? Sim. Vale! Isso pode passar! Vai na mano! Aí! Mira onde foi o balão! Boa! Espera! Tá bem?